Cerca de 30 trabalhadores aguardavam do lado de fora do prédio, onde, segundo eles, o escritório esteve aberto até o fim do dia desta quarta-feira, na Folha 32. A empresa é a construtora Lucaia, uma prestadora de serviços da Vale, que trabalhava em Marabá com terraplenagem. O escritório funcionou naquele prédio por 9 meses, mas na manhã desta quinta-feira, os trabalhadores encontraram ele assim, com as portas fechadas e até mesmo a placa de identificação retirada, e nenhum comunicado informando o destino deles. Por medo de retaliação, os trabalhadores preferiram não gravar a entrevista, mas um deles conta que se sente prejudicado. Ele trabalhou durante 1 ano e teme não receber os direitos trabalhistas e até mesmo a rescisão. Ontem teve expediente normal, quando a gente chegou aí hoje, chegou mais nada. Tudo fechado, a marca da empresa tem arrancado. Para você, eles estão devendo quanto? Rapaz, para mim, tem que calcular. Rescisão, tudo aí. Trabalhou quanto tempo? 1 ano. 1 ano trabalhando. E agora ficou no prejuízo? Com certeza. Nossa equipe procurou conversar com algum responsável, mas não encontramos ninguém que pudesse dar informações sobre o paradeiro dos representantes da Lucaia. Apenas máquinas ainda continuavam estacionadas no pátio particular na Folha 18. Enquanto isso, trabalhadores e fornecedores davam de cara com as portas fechadas. O Ministério do Trabalho orienta os trabalhadores a procurar a justiça.